Ederlan saindo agora. Ederlan saindo agora. O que você tem a falar? Ederlan saindo agora. Esquema de segurança aqui pesado. População revoltada. Ele foi colocado na viatura e vai ser levado de volta para a delegacia. Situação é essa. A gente vai acompanhar também toda a movimentação. Vamos retornar para a delegacia de Dias d'Ávila.